dissesse que Super Mario tem um jogo que se passa aqui no nosso país, você acreditaria? Pois é, exatamente. Então, fala galera, tô fazendo mais um vídeo aqui. Dessa vez eu te mostro fazer mais um vídeo de... Não é um gameplay, não é nada, é vamos reagir ao vídeo. É... Depois de ficar 3 dias sem vídeo. Peraí. Não. Eu acho que é 4 vídeos. É, 4 vídeos, é. Bom, mas se você tiver reagir um vídeo do Paitral, faz tempo que não reage um vídeo do Paitral, olha só, faz muito tempo. E já percebe que ele mudou o cenário, ele pintou o cabelo, ele platinou o cabelo, tá ligado? É que nem que a gente pega lá as relíquias do Crash 3 Warped, tá ligado? De platina, a gente pega tudo e platina o jogo, tá ligado? Pelo jeito. E a gente vai reagir um vídeo do Paitral que chama O Jogo do Mario com Fases no Brasil! Beleza, então vamos lá. Já deixa o seu like, se inscreve no canal se não for inscrito. Clica no sininho para receber as notificações. Eu tô falando muito rápido, irmão. Não, por favor, deixa o like aí. Por favor, deixa o like aí, velho. E aliás, cuidado com o coronavírus, hein. Vamos lá. Que jogo bizarro que nós iremos jogar hoje juntos aqui no canal. Aliás, acho que tá bom esse volume. Paraquedas nesse canal e gosta de Mario, Sonic, Crash, Hack, Runes, Flamengo. Nossa, rolou tudo ali. Impossíveis e os mais diversos e variados mods. Seja muito mais que bem-vindo. Já arrebente, arregace esse botãozão vermelho aqui. Sim, eu já me inscrevi, tá? Eu já me inscrevi. Já pra você que é inscrito velho de casa, aqui no canal temos o botão Seja Membro e se tornando um chalabar. Não, seja membro não sou não. Benefícios, entre eles o acesso antecipado a vários vídeos aqui no canal, antes de todo o resto da galera. Enfim, recadinho dos dados, é hora da gente conferir Super Mario no Brasil. Meu Deus. Nossa, do céu. Nossa, vamos ver como vai ser essas fases brasileiras, hein? Aventura da pesada, vambora, galera. Galera, se liga na introdução do jogo. Ah, olha só. Foi criado pelo Candy 111. Eu ia ler o resto, pô. Você nem deixou. Não é pra deixar mesmo, não. Apoia Nintendo. Compre Nintendo Switch, ó. É, eu preciso de um Nintendo Switch urgente. Quero jogar Mario Maker 2. Vocês estão vendo aí todos os inscritos. Olha só, olha o jogo que o Fatal vai jogar. De introdução do jogo, vocês estão vendo ali embaixo no canto direito que tem até um canal do YouTube da pessoa, que é o CAD111. Oi! É sério isso? Pessoal, o jogo bugou, eu tive que abrir de novo. Bom, mas ele vai jogar o New Super Mario Bros. All Stars HD, que é uma hack de New Super Mario Bros. Wii ou Naver. Na verdade é o Naver, né? O New Super Mario Bros. Tanto faz. Eu queria ele ter todos os jogos do Mario lá que tem no Super Mario All Stars original, tá ligado? Super Mario World, Super Mario Bros. 3, Super Mario 2, Mario Bros. Mas aqui tem uns extras, tem Super Mario Land 2, 1, 2. Tem até o Donkey Kong Arcade e o Mario Bros. Pessoal, vocês estão percebendo? Que a gente aí, ó, olha só, é que nem o Mario Bros. Do Wii, só que ele tá com aquele hack lá também, que é muito bom, que é o Naver. Muito famoso Super Nintendo, que pega vários jogos de Nintendo e coloca numa coleção. E coloca numa coleção de Super Nintendo. Vários Super Nintendo, inclusive o Super Nintendo que meu pai ganhou de presente, veio com esse cartucho, foi aí que eu me apaixonei pelo Mario. Enfim, a gente tem um arquivo salvo aqui. Mas eu vou começar um novo jogo só pra mostrar pra vocês as paradinhas, tá? Número de jogador, um só. Vocês estão percebendo que foi feito em cima do New Super Mario Bros, né? É, esse jogo é muito bom, esse jogo é muito bom. Os sonzinhos e tudo mais. Obrigado, Satoru Iwata. Estamos configurando o seu jogo. Por favor, reinicie e utilize o mesmo save. Ah, não! Putz, eu vou ter que... Você viu? Esse que é o problema desse jogo, sim. Agora eu prometo pra vocês que vai. Agora eu dou a minha palavra. Nós vai conseguir jogar essa merda aqui no vídeo. Pronto, aqui ó. Isla de Yoshi. Não é ilha do Yoshi, não. Isla de Yoshi. Eu acho que é pra ser ilha do Yoshi, né? Ali no meio. Galera, é o seguinte, não sei se vocês estão. Olha só, mano. É o Super Mario All Stars em HD. Ó, tem um Mario ali, ó. E é a tela de introdução. Vou mostrar todos os jogos agora. Nós temos o Super Mario Bros. A gente tem o Mario Bros. Super Mario Land 2, Super Mario World, olha só, Super Mario Land, Super Mario Bros. Lost Levels, ah, esse é o, mano, esse jogo é muito difícil, Super Mario Bros. 2, ok, Super Mario Bros. 3, tem o Donkey Kong aí, ó, Mario Bros. Arcade, o Hotel Mario, olha só, e o Mario is Mission. É um jogo que a Nintendo faz questão de... É aquele lá que tem as fases que a gente vai na cidade, né? Na cidade, na Argentina, Brasil e tal, tal. Por isso que o título do vídeo é esse. A gente começa no Castelo do Bowser, do Mario Eastern Mission. Então vamos ver a primeira... Mas na verdade nem vai começar não, mas vamos ver a primeira fase do estado, né? Argentina,
Buenos Aires estava escrito ali? Buenos Aires. Argentina, Buenos Aires. Beleza, primeira fase Argentina, Buenos Aires. Vamos ver. Tá, ok. Deixa eu entender como é que estão os botões aqui. Esse pega, esse joga. Beleza, tranquilo. Vocês conseguem ver? Beleza. No fundo a gente tem a bandeirona da Argentina, né? Olha aquele lá, mano. Argentina. O poste branco, ele fica em Buenos Aires também, se eu não me engano. Eu só não sei exatamente como é que chama. É o Arco do Triunfo? É a Torre Eiffel? Eu não lembro agora. Nossa, eu meu Deus. Nossa, isso é... Ele já morreu, ele. Pela parte do jogo, em minha defesa, eu estou jogando... Não. Nossa, oh, os esse itens. Mario tá bem estranho, tá? Essa calça dele, ele... Sei lá. Não, esse Mario mudou, cara. Eles mudaram, mas acho que deveria ter deixado normal, mas tudo bem. Diferentezinho. Caramba, olha isso. Galera, isso aqui é um carro, velho. Isso aqui é um... Mano, olha esse carro, mano. Você que tá doido, ó. Ela não fez nenhum contorno da hitbox do carro, mano. Que bagulho zoado. Detalhe também que a gente tem dois monumentos ali, né? Eu achei que tinha um só na Argentina, mas agora foi provado geograficamente. É, foi provado que tem dois. Eu nem vi, nem viajei pra Argentina, mas nem dá por causa do coronavírus. Essa musiquinha da estrela. Não tô escutando muito bem, mas eu já sei qual que é. Eu já joguei no Super Mario Bros. Já zerei 100% ele, ó. Essas aqui de quebrar. Essas caixas. Podia ter uns carros passando na rua, né? Podia trocar os... podia ter uns carros passando mesmo, cara. Agora que eu tô vendo. É só isso? E aí o final da fase? E o final da fase tá ali, ó. Eu tava dando uma olhada nesse jogo e tem um negócio que eu esqueci de falar pra vocês, pessoal. Que tem uma cabana de informações. Eu só preciso saber onde é que fica essa merda. Eu acho que é um lugar um pouco diferente. Ué, o que você tá voltando, ué? Vai terminar a fase logo. Mas é um lugar que se abaixa, assim, sabe? Aqui, ó. É um trilho um pouco diferente, você consegue abaixar. Eu só não sei onde dá isso. Ué, que isso? Praça de Maio é uma testemunha dos eventos históricos do país desde a época da fundação de Buenos Aires. Olha ali, mano. Informações pra nós, galera. Olha ali a Paulitina ali. Na Argentina. Tá, então aquela estátua lá, aquele negócio que eu falei pra vocês, fica na Plaza de Maio. Plaza de Maio. É isso mesmo? Maio. Mas maio em espanhol não é maionese? Não. Então, agora não. Sim, a gente passou 100%. Tá, agora passa essa fase esse logo. Esse aqui, pessoal, que tem dois refletores ali. É um estádio de futebol? Acho que não é um estádio. Não tá com cara de estádio. Bom, enfim, quem for da Argentina e souber aí, ó, comenta pra nós aí. Quem não faltou na aula de geografia igual eu... Tá, passa logo essa fase, pelo amor de Deus. Geografia, quando aparecia pra mim MG de Minas Gerais, eu colocava Mato Grosso. Eu quase reprovei por causa disso. Então, nossa. Eu sou a melhor pessoa pra falar de geografia aqui nesse vídeo. Paus, Brasil, São Paulo. Nossa, dá pra fazer 0-0, tem um castelo ali. Pode mais viajar, né? Já que estamos todos reclusos em nossos lares. É, cara, do coronavírus. A gente pode viajar entre os países ali, ó. Pegar uma ponte aérea pra São Paulo e vamos lá. É, bom que no mundo do Mario não tem coronavírus, né? Mario, e aos olhos de quem criou essa bodega aqui, que eu não sei se mora no Brasil. Nossa, olha como é que é o Brasil, velho. Ó a cidade, tá à noite. De poluição ali, né? Aquele rosa ali, na verdade, é um efeito do Photoshop pra disfarçar a camada de nitróxido de carbono. Meu Deus! Que isso? Mano, tem um... Que isso, mano? Tem uma menina aí! É um pênis absurdo! Eu juro que eu não sabia que tinha essa pessoa aqui andando na rua. Eu falei... É, vai entender, né? Entender. Falei, nossa, seria muito legal se tivesse um ser humano. Assim, olha isso aqui. Pessoal, um pequeno corte aqui, galera. Muito melhor que Metro Kingdom, diga-se de passagem, né? A gente pode ver se tem algum campo de informação por aqui, né? Uma coisa legal é a naturalidade com que ele juntou essas duas imagens. Tem um corte assim, ó. Nossa, eu não vi o corte, velho. Deu um corte ali, parece que cortou ali, mano. Ah, o Brasil agora tá cortado. Brincadeira, pessoal. Em São Paulo eu só conheço a Avenida Paulista, olha lá ainda. Temos mais um ser humano aqui, olha só que incrível. Essa habilidade... Ai, meu Deus do céu, mano. Esse que é incrível, mano. Os caras colocam muita coisa, mano. Esse jogo tem muito mundo, mano. Muita fase. Caso dos outros mares, né? A gente vê que as relações do Brasil com a Argentina, o Mercosul tá funcionando quando os carros são iguais, né? Os carros de uma fase são exatamente os carros iguais da outra. A gente tem esse navio diferente, provavelmente aqui que a gente entra. É exatamente. A gente dropa no meio da rua. A gente entra no bueiro. O monumento à independência do Brasil, também chamado de Monumento do Ipiranga, o altar da pátria, é um conjunto escuro. Histórico em granito e bronze. Localiza-se na cidade de São Paulo, às margens do Rio Ipiranga, ao lugar histórico onde Dom Pedro I proclamou a independência do Brasil. Mano, é muito engraçado. Ai, meu Deus do céu. Olha esse cenário. Olha ali as pessoas. Se movimenta exatamente junto com a fase. Ah, que coisa maravilhosa, né? O legal é que nessa parte aqui dá pra gente andar bastante. Será que tem um final da fase logo aqui? Aí, beleza. Aí, ó. São Paulo. Tá passada aí, ó. Tá lá, garoto. O Mario é o único ser humano. Tudo bem que agora a gente tá em quarentena, né? Mas o Mario é o único ser humano que, quando São Paulo está normal, ele consegue cruzar de uma ponta a outra em
5 minutos. Bom, enfim, vamos para a próxima fase. Ponto de informações. Tá bom. Ponto de informações. O que será que é isso aqui? Sempre que você achar uma faixa de pedestre, aperte para baixo para investigar a rua e as curiosidades do país. Então, esse lance, pessoal, ele é muito parecido real com o Mario Smith. Isso aqui tá certo mesmo. Só duas coisas que eu não entendi. Por que que ele dropa? Mano, olha esse cenário, mano. É um lugar mesmo, de verdade. Tá, que fase é essa aqui? Goiás? Brasil, Rio de Janeiro. Meu amigo, deixa eu ensinar um pouco de geografia. Se São Paulo é aqui, o Rio deveria ser, ó, aqui, exatamente. É exatamente aí mesmo. Rio de Janeiro. Mas tudo bem, vai. Vamos lá. Rio de Janeiro, será que é a fase da Valentim? Será que vai aparecer o Rogério ali, que é o famoso, aquele coisa de Rio de Janeiro? Olha que moço, mais lindo, mais cheio. Meu, cenário bonito, velho. Nossa, eu não sabia de Rio de Janeiro. Mano, legal que o Rio de Janeiro... Ui. A missão é literalmente sobreviver, né? Mano, agora... Ah, isso aqui é água, porque o Rio de Janeiro é uma ilha com cidade, uma ilha na cidade, né? Ó, o cenário do Rio de Janeiro é mais bonitinho. Por isso que eu acho que tem água ali, a gente morre como de cair. Tá facecando, e essa pessoa aí, mano? Olha, não é por nada não, mas eu acho que eu te conheço de algum lugar. Você não tava em São Paulo há 3 minutos atrás? Hã? Ah, tá, você pegou um avião, você é o ator da Globo, né? Você fez a ponte aérea, entendi. Essa lagoa aqui é a Lagoa Rodrigo de Freitas, né? Tá aparecendo ali? Lagoa da novela da Globo. Aí ali tem o Corcovado. Cadê o Cristo Redentor? Não tem o Cristo Redentor, não? Patrimônio Histórico do Brasil, não tem aí? A Paulista aqui também. Essa aqui é Isis Valverde. Tá, peraí. Ali, ó. Agora estou um pouco confuso. Aqui, ó. Ai, mas você me zoou, hein? Eu preciso achar a faixa de pedestre aqui. Eu vi. Ah, não, tá. Você tá cego, não é possível. Não é possível que você tá cego. Tá, vamos jogar essa fase mais uma vez, só que agora atentos à faixa de pedestre. Mano, no Rio de Janeiro não tem nem rua. Como é que eu vou achar a faixa de pedestre? Amigo, eu acho que você... Fase, que esses buracos... Outro corte aqui. Cai também, mano. Aqui, ó. Achei. Aí, ó. Beleza, tem lá no final também. O bondinho do Pão de Açúcar é um teleférico localizado no bairro da Urca, no município do Rio de Janeiro, no estado do Rio de Janeiro, no Brasil. Liga a Praia Vermelha ao Morro da Urca e ao Morro do Pão de Açúcar. Pô, da hora esse fundo aqui. Eu achei legal. Ó, oh, esse fundo é da hora, gente. Né? A pessoa fica zoando. A Palitina tá ali também. Né? Eles criaram uma linha aqui invisível. Não precisa nem de um outro morro. É um morro só, uma linha reta assim que acaba no final... E o bonde vai sozinho. O Albert Einstein criou a primeira teoria dele aqui, pra quem não sabe. Tá, então essa fase eu tenho que passar normal? Provavelmente, né? Aí, okay. Tem outra fase de pedestre aí. Porque eu lembro que eu cheguei lá no final e não tinha nada. Tinha no final tem ali. Sim, uai, você tá cego, não é possível. Ali, ó. Nossa, velho, tinha uma outra faixa de pedestre no final. No final eu não vi. Tá, e agora? Ah, tá. O bagulho tava... Aí, os bloquinhos. Bom, beleza. Aparentemente... O cenário é nuvem do Super Mario Wii mesmo, né? O céu tá limpo. Beleza, passou. Não tem mais morro nenhum. E é isso. Passamos mais uma fase, terminamos agora o Rio de Janeiro. Qual será que é a nossa próxima vez? Mas tá, hein? E o que acontece aqui que vocês... Agora o castelo, hein? Castelo casteloso. Por todo o globo, por todo o planeta. Mas o que eu queria mostrar pra vocês nesse vídeo era a parte do Brasil, na real. Porque é muito meme. É muito Salão Castelo Ludwig. Jogo. Mas vamos terminar então, pessoal. É? O primeiro chefão, Salão Castelo de Vicky. Será que tem alguma coisa do Brasil? Ou vai ser só um castelo genérico e sem graça? Vamos ver. Ó. Castelo do Bowser em São Paulo, hein? Galera de São Vamos Paulo. Vamos ver como esse castelo do Ludwig, ó. Bowser moraria se ele fosse de São Paulo. Eu chuto que ele moraria na Liberdade. Tá, isso foi a opção certa. Buenos Aires, Piazza de Mayo. Rio de Janeiro, Museu do Ipiranga. E São Paulo, Pão de Açúcar. Não, é a Plaza de Mayo. É a da Buenos Aires. É os conhecidos. Tá, Buenos Aires, hein? Buenos Aires, Pão de Açúcar? Não. Rio de Janeiro, Plaza de Mayo, São Paulo, Museu do Ipiranga. Tá tirando, né, mano? Faz uma pergunta diferente, pô. Buenos Aires, Museu do Ipiranga, Rio de Janeiro, Pão de Açúcar, São Paulo, Plaza... Caramba, tem diversidade. Nossa, chegou no chefe. Ludwig. Ah, não. Você não vai me matar. Os boss do Mario são os mais tontos do mundo. Não joga essa merda em mim, não. Morri. Não, se você morrer, não morre, não, meu filho. Não. Toma. Ah, não, ele morreu meio na hora. Vamos lá. Lá vamos nós, de novo. Agora que você vê que esse é animação do Super Mario World. Vai me matar não, seu otário. Isso. Pô, o problema é que agora me ferrei. Nossa! Você sumiu na hora. É um sinal. Mata, sinal. Pelo amor de Deus! Isso! Tá lá, boa! Gostei que o corpo dele sumiu ali, né? Pela metade do... Meu Deus, que tristeza, mano. Os outros jogos dessa coleção não são zoados assim, tá, pessoal? Eu trouxe esse pra vocês primeiramente pelo meme. Simplesmente pelo meme absurdo que é esse jogo. Tá lá, passamos o primeiro castelo. Beleza. Eu só conferi. A próxima fase deve ser no México, mas eu não vou jogar. Eu só quero dar uma olhada. Exatamente. México. A próxima fase seria na Cidade del México. Será que a gente encontraria o Chaves e comeria um churros? Isso é o que talvez nós vamos descobrir num próximo episódio. Se vocês gostarem bastante, se
o feedback desse vídeo aqui for absurdamente bacana. Beijo, meus amigos. Beleza. Mas bom, se você gostou desse vídeo, deixa seu like, se inscreva no canal. Se não for inscrito, clica no sininho para receber todas as notificações. Deixa seu like e tchau.